Oi, gente, tudo bem? Nossas notícias da semana chegando aqui no canal do Aprova, segunda-feira. É sempre dia de a gente fazer aquela repassada dos assuntos, dos temas, de alguns temas preferenciais que aconteceram como notícia nos últimos dias e projetar reflexões. Você sabe que meu convite para você é semanal, intransferível e singularizado, porque aqui a nossa ideia é construir cidadania e também te ajudar a entender como essas questões, como essas temáticas das notícias podem aparecer nas suas questões objetivas de concurso ou como elas podem ser usadas por você para projetar argumentação nos textos de processos seletivos e concursos também. E olha só, eu selecionei duas notícias importantes, gente, de cenário mundial e de cenário nacional. A de cenário nacional, e eu quero trazer aqui, como eu digo sempre, que gostaria de dar muitas notícias boas e nem sempre isso é possível, quero trazer uma notícia que é um alento para nós depois de quase 2 anos. O que que acontece? Bom, assim como o Brasil, gente, alguns países como a Itália, alguns estados norte-americanos, como Nova York, por exemplo, haviam decretado estado de emergência nesses anos, nesse biênio de pandemia gerada pelo vírus da Covid-19. E o que acontece? Diz, na noite de ontem, do domingo de Páscoa, com toda a simbologia que a gente possa perceber aí, a gente teve uma declaração do ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, dizendo assim: olha, o Brasil passa então a tirar esse status de estado de emergência provocado pelo vírus da Covid-19. Eu digo que é uma notícia alentadora, pessoal, porque dentre as várias consequências aí que a gente ainda nem tem ideia, né, e do tempo que vão perdurar no mundo e no Brasil, essa ideia sobre estado de emergência é uma reflexão que eu quero promover com você agora. Porque olha só, diz, puxa vida, o que que é um estado de emergência? Então, para além das consequências que a gente já já vai tratar dessa notícia, eu quero discutir um pouquinho como é que é isso, como é que se impõe ou se caracteriza um estado de emergência num país ou num estado ou em vários países, como é que isso funciona, gente? Bom, gente, é sempre uma situação extraordinária que gera um estado de emergência. Pode ser um desastre natural, uma crise financeira ou econômica, uma guerra ou uma pandemia, como aconteceu agora. Claro, daí a gente pode ir traçando os paralelos, né? De será que lá na Ucrânia a gente tem uma situação de estado de emergência? Com certeza, decretado aí sim por uma guerra, por um conflito armado. No caso aqui do Brasil, estávamos em estado de emergência, decretado ou trazido, gerado por conta de uma pandemia. E aí diz: qual é a situação, quais são as consequências de se decretar um estado de emergência? Ele promove, gente, uma alteração nas funções do Estado para enfrentar essa situação extraordinária. Diz, bom, peraí, é uma pandemia, diz, então é o quê? Uma disseminação do vírus em caráter internacional. E aí a gente tem isso gerado em vários lugares do mundo. Diz, com que estruturas um estado de emergência mexe, gente? Com estrutura legal e com estrutura operacional. Vamos lá? Estrutura legal, porque ele é previsto constitucionalmente nos países, né? E estrutura operacional, porque a partir dele ou a partir da sua decretação são gerados mecanismos, estratégias aí, jeitos de lidar para poder enfrentar a situação. Diz, puxa vida, e quem é que faz isso internacionalmente? Claro, tem regras, gente, do direito internacional que são determinadas, inclusive, a partir da ONU de 1948. E a gente tem vários processos, vários passos para se decretar estado de emergência. Primeiro, tem que fazer uma declaração oficial. Depois, tem que ser uma situação excepcional que promova isso. E situação excepcional é como isso, da pandemia, uma guerra, um desastre natural, uma situação de crise endêmica, econômica e financeira, né? E aí diz quais são os passos estratégicos e operacionais? Uma boa comunicação com a população e entre os organismos governamentais envolvidos.
a resposta ou o processo, esse projeto, gente, a partir da decretação de um estado de emergência, tem que ser condizente ou tem que ser à altura da ameaça trazida. Então, peraí, vamos ao exemplo aqui. No exemplo da pandemia de Covid-19, claro, é um retorno, uma resposta que tem que ser dada pelos organismos responsáveis. No caso, ela precisa ser capitaneada pelo Ministério da Saúde, por exemplo, porque se trata de uma emergência de saúde. Então, veja como a gente vai percebendo que os âmbitos governamentais são responsáveis em diferentes medidas. Também não pode ser, gente, uma ação que não seja compatível com os direitos humanos, também estabelecidos pela ONU em 1948, inspirados nos direitos, na Declaração Universal dos Direitos do Homem, lá de 1789, da Revolução Francesa, né? Está legal. A partir da decretação, então, vimos, ó, é uma situação legal prevista constitucionalmente. Aí tem a situação operacional, a partir da decretação, o que que acontece? E nessa situação operacional, gente, o que que nós temos? Uma estrutura montada, né, para essas contingências, que diz assim, puxa vida, como é que se faz então? Se acelera, por exemplo, a compra de bens ou mecanismos necessários aí pelo governo para atender a emergência. Então, como a gente tem previsão de licitações e outras questões, nesses casos, a palavra-chave, gente, é celeridade, é rapidez, é fazer com presteza e atender o mais rápido possível que seja necessário, a demanda populacional, né? Então, a ideia é tirar a necessidade de licitações ou outras coisas do gênero para que se faça aquisição mais rápida pelos governos. O que mais? A gente tem também aprovação, no caso da Covid, de caráter emergencial de vacinas, pessoal. E aí a gente diz, puxa vida, o que que faz com que a gente consiga agora tirar essa situação, esse estado de emergência? A cobertura vacinal, que está batendo 70%, ainda em alguns estados está abaixo de 50%, mas está batendo 70% em caráter nacional. E o que que a gente tem de importante aí? A baixa da média móvel de mortes, né? Que é trazida à tona todas as semanas, todos os dias, na verdade, mas tem uma atualização grande, semanal, pelos consórcios ou pelo consórcio de órgãos de imprensa. Então, a baixa queda da média móvel, gente, de mortes por Covid e a taxa vacinal fazem com que a gente possa tirar esse estado, esse estatuto de emergência ocasionada pela pandemia, de estado de emergência, né? Aí diz, que coisas são afetadas quando a gente tira esse estado? Diz, olha, mais ou menos, a estimativa aí é de mais ou menos 170 regras. Entre elas, o controle das fronteiras por conta da Covid, então afrouxa-se esse controle, a lei da quarentena de indivíduos chegados aqui, e é um cuidado bem especial, gente. Ó, quero chamar a sua atenção, viu? Isso pode ser questão, inclusive, de prova. Decretar fim do estado de emergência num país não significa decretar o fim da pandemia. Não são sinônimas essas expressões. Por isso, a partir da notícia, eu quis explorar com você essas temáticas. Dizer qual é a causa de um estado de emergência, o que que é um estado de emergência e sua previsão legal e operacional, e o que que implica mudar esse estado de emergência para uma situação sem estado de emergência, né? Olha, o que que acontece aí? Quem é que decreta o fim da pandemia? A OMS, a Organização Mundial da Saúde, gente. Mas, então, a ideia central, não dá para confundir decretar o fim do estado de emergência com o fim da pandemia. O próprio ministro disse isso ontem, quando agradeceu os profissionais de saúde no seu discurso, né? Então, bacana a gente entendendo esse processo, viu, pessoal? Depois de notícia, então é uma notícia que vai dando um alento na gente também, né? Pensando nisso para ir reconstruindo nossas possibilidades, pessoal. Bom, depois notícia internacional que assim, eu faço voz aqui com todo o respeito, pessoal, da análise necessária, mas sem frieza, viu? A gente analisa as coisas, mas essa coisa do caráter humanitário que é ferido sempre que a gente tem um conflito armado, uma guerra,
É uma tristeza profunda, mesmo, sempre, né? E a gente não pode esquecer desse caráter humanizante que mexe com a gente tem um conflito assim, né? Bom, pode ser que se você está vendo na segunda-feira ou ao longo da semana aí essa nossa conversa, pode ser que a situação já tenha mudado inclusive, né? E é por isso que é importante a gente ficar tão de olho nessas questões do conflito que está acontecendo na Ucrânia, né? Desse verdadeiro massacre que tem acontecido, sido televisionado, transmitido ao vivo, né, gente? Bom, Mariupol ou Mariupol, dependendo da pronúncia aí, fica no sudeste da Ucrânia. E ela está sitiada, pessoal, e os russos deram um ultimato e os ucranianos disseram que não vão se render. A situação está super tensa e a ideia é eles deram um horário e os ucranianos disseram não, a gente não vai se render. E aí os russos falaram em exterminar a resistência. Então podem vir aí notícias mais trágicas ainda, gente, nos próximos dias. Isso é duro, isso é difícil, isso é péssimo ter que falar, né? Mas olha só, diz, por que é tão estratégica essa cidade para tomada pelos russos, gente? Porque, primeiro, ela fica perto da Crimeia, que já foi anexada pela Rússia lá em 2014, não vamos esquecer, e fica perto, aí é estratégica para chegar a regiões separatistas da Ucrânia que querem se ligar à Rússia. Também ela é portuária, gente, então ela permitiria que as tropas se abastecessem e impedissem navios ucranianos de circular. Então é uma cidade portuária importantíssima. Mais ainda, ter esse controle do porto, pessoal, não vamos esquecer que a gente tem falado muito aí nos aumentos de preços por conta de aumento nos combustíveis, por conta também de produção de trigo, vai? Vamos lá conversar sobre isso, importante para a gente já ir construindo nossa análise. A Rússia é o maior produtor de trigo do mundo. A Ucrânia é o quinto maior produtor. E como a gente pode imaginar, neste ano, essas exportações para o mundo serão freadas, né? Nós teremos pouco ou muito menos do que o esperado de produção e exportação. E aí também uma região portuária como Mariupol acaba sendo extremamente estratégica nesse sentido, inclusive para processos de exportação e de impedimento de navios da Ucrânia de saírem daí. Bom, o que eu imagino, pessoal? Você vendo aqui essa análise, daqui a pouquinho venham notícias complementares e transformadoras desse primeiro ponto que a gente está fazendo aqui, que é o nosso ponto de partida sempre, né? Para as nossas análises e considerações. O que eu desejo? Que semana que vem eu tenha mais notícia boa para trazer para você aqui, para a gente alentar nosso espírito, viu? Mas ao mesmo tempo, te desejo que tenha uma semana produtiva, generosa. Olha, tem feriadinho na quinta-feira aí. A gente pode repercutir e falar de notícias a respeito do feriado na próxima segunda. Eu te espero sempre aqui no canal do Aprova para a gente fazer nossa construção de cidadania e de relações possíveis, de atualização com contextos de questões objetivas e discursivas. Lembra, fim do estado de emergência numa situação pandêmica não é sinônimo de fim da pandemia. Lembra por que Mariupol é tão estratégica. Lembra que isso é raciocínio de ponto de partida. Tchau, tchau, gente. Bons estudos, excelente semana. Até semana que vem.